Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Boa noite, família Lagoinha. Espero que vocês estão bem. Estamos aqui mais um dia para poder glorificar o nome de Deus, ter essa oportunidade de estar todo mundo junto, mesmo não junto fisicamente, mas estamos juntos online, tendo essa oportunidade de estar ouvindo a palavra, ouvindo louvores, que coisas que vão edificar a nossa alma. Amém? Eu quero convidar você, onde você estiver aí, fechar os seus olhos. Vamos começar a trazer uma atmosfera de adoração, uma atmosfera de louvor ao Senhor. Aleluia. Onde você estiver, comece a engrandecer o nome dEle. Comece a dizer que a presença dEle, que Ele é bem-vindo. És bem-vindo neste lugar, Senhor. Suas próprias palavras, vai. Toma este lugar, Senhor. Este lugar que é a Tua morada. Nosso coração. Enche-nos de Ti. Vem, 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 vem. Suas próprias palavras, faça a tua canção a Ele. Vem, vem tomar o teu lugar. Como somos falhos, Deus. Como precisamos de Ti, Jesus. Só o Senhor preenche o vazio do nosso coração. Vai, começa a dizer palavras de louvor a Ele. Começa a dizer palavras de exaltação a Ele. Somos dependentes de Ti, Jesus. Somos dependentes de Ti, Jesus. Toma a direção. Toma a direção de todos os nossos planos. Toma a direção. Preciso de Ti. Preciso do Teu perdão. Preciso de Ti. Quebranta o meu coração. Como a corça anseia por águas, assim tenho sede. Como terra seca, assim é minha alma. Preciso de Ti. Distante de Ti, Senhor, não posso viver. Não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro. Preciso de Ti. Não posso esquecer. Vamos, declare. O que fizestes por mim, como aquele. Tua misericórdia sem fim, como um pai se compadece do filho, assim tu me amas. Afasta, afasta as minhas transgressões. Preciso de Ti.
distante de ti, Senhor, vamos. Não posso viver, não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro, preciso de ti. Distante de ti, Senhor, não posso viver. Declare, não vale a pena, não vale a pena existir, Senhor, sem o teu amor. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro, preciso de ti. E as lutas vêm tentando me afastar de ti. Não procuram me cegar, mas eu não vou desistir. Ajuda-me, Senhor. Eu quero permanecer contigo até o fim. Vai, declare. Distante de ti, Senhor, não posso viver. Não vale a pena existir. Não sem o teu amor. Escuta o meu clamor, mas se o ar que eu respiro, preciso de ti. Não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro, preciso de ti. Seu próprio clamor, cante a ele. Distante de ti, Senhor, na sua casa, não posso, não vale a pena existir. Sem o teu amor, sem o teu amor, escuta o meu clamor, mas que o ar que eu respiro, preciso de ti. Preciso de ti, Senhor. Vem, toma este lugar. Como precisamos de ti, Jesus. Mesmo em nossas fraquezas, estende a tua mão e nos abraça, nos encontra. Mesmo distante, és um bom pai. Como um filho pródigo, muitas vezes tomamos nosso caminho, mas o Senhor nos encontra. Mesmo em nossos pontos fracos, mesmo no pior lugar, nos abraça e nos chama de volta. Nos chama de volta pra tua casa, Jesus. Distante de ti, Senhor, não posso viver, não vale a pena existir. Cante ao teu pai. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro, preciso de ti. No seu próprio lugar, declare teu amor a ele. Nem a morte, nem a vida vão me afastar. Se você não conhece essa canção, apenas feche os teus olhos e adore. Nada vai me separar do seu amor, do teu amor.
afastar do teu amor. Jesus, vem me abraçar, em ti vou repousar, nos teus braços é o melhor lugar. Jesus, vem me abraçar, em ti vou repousar, nos teus braços é o melhor lugar. Repouso é o melhor lugar, és nossa morada, Jesus. Oh, oh, é o melhor lugar. Cante, nada vai nos separar do amor de Cristo. Nada vai me separar do teu amor. Nada, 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 nada. Nada pode nos separar do amor eterno. Nem a morte, nem a vida vão me afastar do teu amor. Com tudo que você tem, declare. Nada vai me separar do teu amor, do teu amor. Morte nem a vida vão me afastar do teu amor. Vem, vem nos abraçar, Jesus, vem me abraçar, em ti vou repousar, nos teus braços é o melhor lugar. Jesus, vem me abraçar, vou repousar, nos seus braços é o melhor lugar. Que nos teus braços é o melhor lugar. Só em ti, só em ti é o melhor lugar. Jesus, papai, é o melhor lugar. Em ti encontramos nossa morada, é o melhor lugar. Leva-nos a viver a tua vontade, ó Pai. Leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero descansar em você. Leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero descansar em você. Abrimos mão da nossa vontade. Leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero. Vamos, vamos, em ouve sua voz. Leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero descansar em você. Jesus, vem me abraçar em ti. Nos teus braços é o melhor lugar. Jesus, vem me abraçar, em ti vou repousar, nos teus braços é o melhor lugar. Quero convidar você, onde você está nessa hora, para receber o abraço do Pai, um abraço que conforta, um abraço que te deixa em casa, aquele abraço que te deixa confortável. Sinta um abraço do Espírito Santo neste lugar, já te abraçando, confortando teu coração, dizendo: meu filho, ei, eu cuido de ti, eu cuido de ti, eu cuido dos seus problemas. Vem me abraçar, vem me abraçar, vem de encontro a mim, que eu cuidarei de ti. Oh, diga.
diga, é o melhor lugar. Oh, é o melhor lugar. Leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero descansar em você. Vai, leva-me a viver a tua vontade. Leva-me a viver o teu querer. Eu quero descansar em você. Amém. Aleluia. Muito bom estar aqui. Para quem não me conhece, eu sou o Thiago, da Lagoinha, Toronto. Sou casado com a Andy, minha esposa linda, graças a Deus. E é um prazer muito grande estar aqui com vocês para compartilhar da palavra de Deus. Amém? A gente vai refletir num texto hoje, na palavra do Senhor. E a minha oração é que essa palavra penetre no seu coração, que essa palavra possa entrar no mais profundo da sua alma nessa noite. A minha oração é que Deus, o próprio Deus que revelou toda essa palavra, o próprio Deus que soprou na narina do homem para que tivesse vida, o próprio Deus esteja com você agora, onde você estiver. Dentro da sua casa, dentro do Subway, no seu trabalho, não sei onde você está agora, mas que o Senhor, o Todo-Poderoso, esteja com você nesse momento. Amém? Amém. Glórias sejam dadas ao nome de Deus. Aleluia, Jesus. Estaremos refletindo no livro de João, capítulo 11. Se tiver com a sua Bíblia aí, seu tablet, seu celular, já pega ele, porque é palavra de Deus e vamos refletir na palavra do Senhor nessa noite. Amém? Já vou pedir vocês para quem conseguir aí pegar e já compartilhar esse link, manda aí para todo mundo. Porque hoje estaremos falando de uma revelação de Deus, uma palavra diretamente do céu. E sem dúvida nenhuma o Senhor quer falar o seu coração hoje. Obrigado. Sem dúvida nenhuma o Senhor quer falar no seu coração hoje, então já pega aí o aviãozinho, não sei como é que é no... Já lança aí pra galera, no WhatsApp, nos grupos. Tenho certeza que o Senhor vai falar ao seu coração. Amém? Vamos falar hoje sobre a ressurreição de Lázaro. Lázaro, que era o irmão de Maria e Marta. Maria é aquela mesma Maria que, na ocasião, lavou os pés de Jesus com um perfume caro. Maria tacou Chanel no pé de Jesus. É essa mesmo. E Marta é aquela Marta do Marta, Marta. Você escolheu a parte errada. Então a gente está falando dessa família, só para contextualizar. É essa Marta e é essa Maria que estamos falando. O irmão dela, Lázaro, a princípio ele está doente. E o Senhor vai receber a notícia e ele vai vir a falecer. Só que o interessante dessa história é que o Senhor, ele vai ao encontro de Lázaro. E aí que a gente vai perceber que a glória de Deus se manifestará nessa história. Lázaro está morto. Mas o próprio Deus está a caminho. Essa é uma chave, né? Deus nunca chega atrasado. Deus nunca está atrasado.
Às vezes, parece que estamos orando há muito tempo e não há resposta. Mas Ele está a caminho. E não é diferente nessa ocasião. As irmãs veem que seu irmão está bem doente e manda falar ao mestre. Só que nessa ocasião Jesus não estava por perto. Para contextualizar mais ainda, Jesus era um amigo próximo da família. Jesus se reunia com essa família. Jesus estava ao redor deles. Jesus sentava à mesa para jantar, para almoçar com essa família. Era uma família querida. Eram amigos próximos de Jesus. Só que nessa ocasião Jesus não estava. Jesus tinha ido para Pereia, refugiado, pois ele estava sofrendo uma perseguição. Tentaram apedrejá-lo, estavam perseguindo Jesus, e Jesus com seus discípulos vai para 40 quilômetros de distância de Jerusalém. E o texto vai dizer que eles moravam em Betânia, Lázaro e sua família e suas irmãs. Betânia, que era 3 quilômetros de distância de Jerusalém, e o Senhor não está ali. O Senhor está distante. Mas em todo momento a gente vai perceber nesse texto que a glória de Deus é manifestada. Em todos os detalhes aqui. Mesmo quando o Senhor recebe a notícia e Ele não vai de imediato. Iria acontecer um milagre, iria acontecer uma ressurreição. Porém, em todo o Evangelho, ninguém morre na frente de Jesus. Ninguém consegue estar morto na presença do Rei da vida, do Príncipe da vida. É incoerente. A morte, ela não consegue estar no mesmo ambiente que o Príncipe da vida, ele está. Então, você vai ver que em todo Evangelho não existiu isso. Se estava doente, houve uma cura. E João vai relatar 7 milagres no livro dele. Esse aqui é o 7º. A gente está no capítulo 11. Do início de João até aqui, são 6 milagres que acontecem. Então Jesus já estava rodando. Jesus já estava no seu ministério. Só que para acontecer uma ressurreição, tem que haver morte. Se não tiver morte, não tem como haver uma ressurreição. E Jesus recebe aquela notícia. E ele fala uma frase que quando eu li essa história me tocou bastante. E é uma chave para todo esse cenário. Jesus recebe aquela notícia. E eu não estou falando de uma notícia de uma pessoa que ele não conhecia. Jesus recebe a notícia de um amigo dele, de um amigo próximo. Todo mundo aqui tem família, todo mundo aqui tem amigo. E o irmão das suas amigas, o seu amigo Lázaro, havia falecido. E Jesus, ele recebe essa notícia. E ele fala uma coisa que é muito marcante. Vamos ler o texto. Maria, sua irmã, era a mesma que derramava perfume sobre o Senhor e lhe enxugara os pés com os cabelos. Então as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Senhor, aquele a quem amas está doente. Quando elas enviam a notícia, ele ainda está doente. Só que como era um percurso muito grande, era um dia de viagem. E naquela época não havia WhatsApp, não havia e-mail, não havia esse monte de coisa que tem hoje, né? Telegram, tudo que a gente tem hoje, naquela época não havia. Para você anunciar alguma coisa, não tinha como mandar um áudio. Jesus, seu amigo a quem o Senhor ama, está doente. Não, havia mensageiro. Falava para o cara,
O cara pegava um dia e andava até chegar lá. Imagina se esse cara se perde no caminho, né? Essa mensagem nunca chegaria. Aquela época era tenso, galera. A gente está numa época de ouro. É tudo assim. E hoje em dia, se a gente for parar para pensar, você manda um áudio para alguém, se a pessoa ela fica um segundo sem responder, a gente já fica já estressado. Nossa, não está me respondendo. Naquela época era na mensagem, mensageiro. Era um dia para o cara chegar. Nessa ocasião, elas mandaram a mensagem, ele estava doente, mas quando o mensageiro chegou lá, Lázaro já havia morrido. Então elas mandam o mensageiro. Ao ouvir isso, Jesus disse, e essa frase é a frase chave. Jesus vai falar uma coisa aqui que só Deus pode falar. Ele vai falar uma coisa que vai marcar quem estava ouvindo ali. Imagina o mensageiro. A história não vai falar mais sobre o mensageiro. Mas se eu sou o mensageiro e escuto ele falando isso, eu ia falar, meu Deus, meu Jesus. Então Jesus vai falar, essa doença não acabará em morte, é para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por meio dela. Aqui Jesus já está manifestando a sua glória. Lázaro havia falecido, mas não era, ele não ia morrer. Ele não estaria morrendo. Lázaro, segundo Jesus vai dizer na palavra, ele estava dormindo. E essa é uma referência muito clara ao que acontecerá comigo e com você. A morte para muitos aí fora é a pior coisa que pode existir. A morte é o fim da linha, mas para a gente não é. Para a gente é só o início, a gente vai dormir, mas o Senhor voltará, o Senhor chegará e a gente vai viver eternamente com Ele. Aqui é uma referência clara ao dia em que nós estaremos junto ao Pai. Lázaro só está dormindo, calma que eu estou chegando e ele vai a caminho. Vamos ler o texto. Jesus amava Marta, a irmã dela, e Lázaro. No entanto, quando ouviu falar que Lázaro estava doente, ficou mais 2 dias aonde estava. Depois disse aos seus discípulos, vamos voltar para a Judeia. Estes disseram, mestre, há pouco os judeus tentaram apedrejar-te, e assim mesmo vais voltar para lá? Como eu disse, o Senhor, ele estava em Jerusalém e eles expulsaram, tentaram apedrejá-lo, tentaram matar Jesus e eles foram 40 quilômetros para o outro lado, fugindo. E aqui Jesus fala, nós vamos voltar. E os discípulos já, opa, que isso, mestre? Não, mas vamos voltar para a morte? Eles estão tentando matar a gente, é perseguição, a gente não pode voltar para lá. Mas o amigo de Jesus estava morto. E Jesus está a caminho. Jesus está a caminho e ele voltará. Versículo 9. Jesus respondeu, o dia não tem 12 horas? Quem anda de dia não tropeça, pois vê a luz desse mundo. Quando anda de noite, tropeça, pois nele não há luz. Depois de dizer isso, prosseguiu dizendo-lhes, nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou até lá para acordá-lo. Seus discípulos responderam, Senhor, se ele dorme, vai melhorar. Os discípulos estavam perdidos. O discípulo estava ali, Senhor, mas está dormindo, então deixa quieto, né? O negócio lá tá pegando, a gente vai sair daqui, o cara só está dormindo. Jesus faz essa referência aí. E a cabeça dos discípulos não consegue pescar. De fato, ele estava dormindo. E o Senhor estava indo para acordar ele. Aleluia.
Depois de dizer isso, prosseguiu dizendo: nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou até lá para acordá-lo. Seus discípulos responderam: Senhor, se ele dorme, vai melhorar. Jesus tinha falado de sua morte, mas seus discípulos pensaram que ele estava falando simplesmente do sono. Então lhes disse claramente: Lázaro morreu. E para o bem de vocês, estou contente por não ter estado lá, para que vocês creiam, mas vamos até lá. O Senhor, ele ficou contente por não ter estado lá, porque como eu disse no início, se o príncipe da vida ele está num ambiente que vai acontecer uma morte, aquela morte não tem como acontecer. Ele toma conta do lugar. E não é diferente da nossa vida. Você que está acompanhando, você que está online, o príncipe da vida está presente na sua vida. Está dentro da sua casa. Então não tem como a morte se manifestar na sua casa. Vocês creem nisso, gente? Amém? Então o Senhor ele estava a caminho. E ele se alegra porque ele sabe o que ele está indo fazer. O Senhor sabe. Ele já está ali, ele já sabe de tudo. Ele já sabia. Quando chegou a notícia para ele já sabia. Meu amigo vai morrer, mas eu estou a caminho. Eu estou indo. E às vezes parece demorar. A gente fica meio ansioso. A gente ora. Pai, essa angústia. Imagina para as irmãs. O irmão delas tinha falecido. É uma tristeza muito grande. E a gente, essa angústia, a gente ora a Deus e parece que a resposta não está vindo, mas o Senhor está a caminho. Parece que Ele não está chegando, mas Ele está a caminho. Imagina para elas o amigo Jesus. E elas tinham uma expectativa. Quando elas mandaram essa mensagem, elas tinham uma expectativa, porque Jesus era amigo de Lázaro, era amigo da família. Se ele estivesse lá, Lázaro não tinha morrido. Só que Lázaro vai ressuscitar. E elas não sabem disso. Ninguém sabe disso. Ainda aqui não havia, ninguém havia ressuscitado. Isso é uma coisa inédita. Nem elas, nem os discípulos, ninguém sabe. Os discípulos estão indo. Se eles soubessem, eles estariam indo bem. Caramba, galera. Bora. Vai acontecer. Ele vai ressuscitar. Jesus vai ressuscitar. Lázaro vai levantar. Mas eles não sabiam. Eles estavam indo para eles. Eles estavam indo para morrer. Porque eles estavam sendo perseguidos naquela ocasião. Para os discípulos, eles estavam indo para a morte. Como Lázaro estava morto, eles estavam indo para a morte. A perseguição estava em cima. Jesus estava fazendo milagre. Eles não estavam felizes com o que Jesus estava fazendo, o que Jesus estava movendo. E eles estão indo. Então Tomé, chamado Dídimo, disse aos outros discípulos: vamos também para morrermos com ele. Tomé já deu a letra. Vamos para morrer. Mas vamos. Se Jesus ordenou, vamos morrer todo mundo junto. Vamos lá. E Jesus chega. Ao chegar, Jesus verificou que Lázaro já estava no sepulcro havia 4 dias. Já havia 4 dias. Será que ele está morto mesmo? O cara está 4 dias no sepulcro. Está morto. Por que 4 dias? Um dia, o mensageiro foi avisar. Jesus fica 2. Mais um dia de viagem, chegou no 4º. Então Jesus chega no 4º dia e Lázaro, de fato, está morto. Está 4 dias já lá, no sepulcro. Betânia estava a cerca de 3 quilômetros de Jerusalém e muitos judeus tinham ido visitar Marta e Maria para confortá-los pela perda do irmão. Quando Marta ouviu que Jesus estava chegando, foi encontrá-la, mas Maria ficou em casa. Aqui já mostra, aqui vai dizer que os judeus,
tinham ido visitar Marta e Maria. Aqui já mostra que eles eram uma família influente do povo. Era uma família que tinha até dinheiro, porque eles tinham o seu próprio sepulcro. Muita gente indo visitar. E Marta é a mesma Marta que estava agitada lá quando Jesus estava na sala e Marta estava correndo para um lado e para o outro. Aqui ela não faz diferente. Jesus chegou, ela já correu para encontrar com Jesus. Disse Marta a Jesus: Senhor, se estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Mas sei que o mesmo agora Deus te dará tudo o que pedires. Disse-lhe Jesus: o seu irmão vai ressuscitar. Marta respondeu: eu sei que ele vai ressuscitar na ressurreição no último dia. Aqui Marta usa até de teologia com Jesus, quis pregar para Jesus. Eu sei, meu irmão vai ressuscitar, mas é no último dia, Pai. Ele vai ressuscitar no último, não agora. Marta, eu acho que já estava até meio que, né? Morreu Jesus. Ela fala uma coisa que é chave, né? Ela fala assim: mas sei que o mesmo agora Deus te dará tudo o que pedires. Marta, Maria, elas andavam junto com Jesus e elas conheciam Jesus. Jesus era o Filho de Deus. Elas já sabiam da revelação. A galera que estava perseguindo falava que Jesus era um cara que blasfemava, porque ele mesmo sendo homem, ele falava que era Deus. Só que quem estava andando do lado de Deus sabia que ele era Deus. E Marta, depois de tentar pregar para Jesus, Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. E quem vive e crê em mim, não morrerá eternamente. Você crê nisso? Aqui a gente volta para a referência da vida eterna. Mesmo se a gente morrer, a gente viverá. Por isso que lá atrás ele fala que Lázaro estava somente dormindo. Lázaro dormiu, mas eu estou indo para acordá-lo. Glória a Deus. Ela lhe respondeu: sim, Senhor, eu tenho crido que tu és o Cristo, o Filho de Deus que devia vir ao mundo. E depois de dizer isso, foi para casa e, chamando à parte Maria, disse-lhe: o Mestre está aqui e está chamando você. Ao ver isso, Maria levantou-se depressa e foi ao encontro dele. Jesus ainda não tinha entrado no povoado, mas estava no lugar onde Marta encontrara. Quando notaram que ela se levantou depressa e saiu, os judeus que estavam confortando em casa seguiram, supondo que ela ia ao sepulcro para lhe chorar. Chegando ao lugar onde Jesus estava, vendo Maria, prostrou-se aos seus pés e disse: Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Maria fala a mesma coisa que Marta: Senhor, se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. E de fato não teria morrido. Se o Senhor estivesse lá, Lázaro estava bem, estava todo mundo bem. Bobear, estava rolando até uma jantinha lá, na casa de Marta e Maria. Estava rolando Maria jogando os perfumes, já tirando os perfumes já da gaveta. Mas nessa ocasião, ele morreu. Mas o Senhor está ali. Ao ver chorando Maria e os judeus que acompanhavam, Jesus agitou-se no espírito e perturbou-se. Onde o colocaram? Perguntou ele. Vem ver, Senhor. Responderam. Jesus chorou. Aqui mostra claramente a humanidade de Deus. Jesus, ao ver o seu amigo, a família do seu amigo, padecer,
Ele mesmo sendo Deus, ele se comove com o que ele havia visto. Jesus chora quando vê o seu amigo morto. Isso mostra claramente a humanidade do Senhor. Ele mesmo homem, mesmo Deus, era homem como nós. E quando a gente fala era homem como nós, ele era um homem normal, como todos nós aqui. Às vezes a pessoa pensa, ah, mas Jesus era Deus, né? Mas ele tinha amigos. Ele frequentava a casa de Maria e Marta. Ele tinha seu amigo Lázaro. Ele era homem como nós. E ele também chora como nós choramos. E Jesus chora ao ver o seu amigo morto. Então os judeus disseram, vejam como ele o amava. Mas alguns deles disseram, ele que abriu os olhos do cego, não poderia ter impedido que esse homem morresse? Meu irmão, tá no funeral ali, no velório, tá todo mundo, mas sempre tem aqueles, né? O cara, pô, curou cego, andou sobre a água, o cara tava doente, podia, né? É um velório, Jesus está chorando. Mas sempre tem aquele que está ali só para dar aquela comentada, comentarista de velório. Isso existe, gente. Isso é real. Jesus, outra vez, profundamente comovido, foi até o sepulcro. Era uma gruta com uma pedra colocada à entrada. E é aqui que chega a hora que Jesus, lá atrás, quando ele estava na Pérea com seus discípulos e recebe a notícia que seu amigo Lázaro havia morrido, é aqui que ele vai manifestar a sua glória mais uma vez. Porque até então ele manifestou, em todas as vezes que a gente leu, ele manifestou a glória dele. Mesmo ele demorando 2 dias para sair de lá, mesmo ele falando para o mensageiro, não é para a morte. Não é para a morte, é para a glória de Deus. A glória do Senhor já estava sendo manifestada ali. Só que aqui, gente, ele chegou até a gruta. Ele chega na frente da gruta. E ali tem uma pedra. É aqui que o Senhor vai manifestar a sua glória. E o Senhor vai dizer, rolem a pedra. O Senhor fala, rola a pedra. Tira essa pedra daí. Vai. Vamos lá, galera. Tira aí. Aí o pessoal, mas Jesus, como assim? Marta é a primeira a falar. Marta, gente, é aquela Marta que se encontrou com Jesus. Há poucos instantes, ela declarou, eu sei que o Senhor é o Deus. Eu sei, eu creio em Ti. Paizinho querido. Essa é a mesma Marta que vai questionar o Senhor quando o Senhor pede para rolar a pedra. E aí a gente vê os altos e baixos da vida cristã. Marta estava lá em cima, aleluia Jesus, eu creio que o Senhor é o Cristo. Só que quando Deus, Jesus, pede para rolar a pedra, ela, não, não, não. Pai, não, mexe com isso não. 4 dias já, está fedendo. Eu não mexeria não. Deixa quieto. É meu irmão, mas você sabe, né? Você vê que a incredulidade tomava conta de todos que estavam ali, dos discípulos, Marta e Maria, do povo que seguia. A incredulidade tomava conta. E, gente, sinceramente, não é diferente no dia de hoje. Não é nem um pouco diferente no dia de hoje. Nos dias de hoje, a gente ajoelha, a gente pede a Deus, mas a gente não crê. A gente não crê em Deus.
Quando o Senhor fala assim, olha a pedra, a gente fala, não, Senhor, não mexe aí não, está fedendo, meu pecado fede, minha insegurança, o meu medo. O Senhor estava pedindo, olha o medo, olha a insegurança, olha a ansiedade. O Senhor estava declarando isso. Não é diferente nos dias de hoje. Aqui o Senhor está relatando o que acontece hoje em dia. E o interessante disso tudo aqui é que Jesus foi até ali e Jesus vai fazer só o que Deus deveria fazer. O que o homem tem que fazer, ele pede o homem para fazer. Rolar a pedra não é parte de Deus. Rolar a pedra é parte minha, é parte sua, é parte de quem está. Deus não rola a pedra. A gente tem que dar o passo para rolar a pedra. A gente tem que sair do nosso lugar para rolar a pedra. Não tem como um milagre acontecer se primeiramente a gente não der o nosso passo de fé. Meus irmãos, rolar aquela pedra ali, depois de 4 dias de Lázaro morto, é um passo de fé. A gente não está falando que Lázaro estava ali dentro, no soro. Lázaro estava lá dentro, enfaixado. Lázaro estava morto há 4 dias. Isso é um passo de fé. Para todo milagre, existe um passo de fé. Só que quando chega na hora do passo de fé, Marta já sai de lado. Opa, não, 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 vai mexer aí não. Tá doido? 4 dias já. Só que Jesus havia conversado com Marta e ele tinha perguntado a Marta, Marta, você crê? E Marta falou que cria. E aí o Senhor vai falar, disse-lhe Jesus, não lhe falei que se você cresce, veria a glória de Deus? Então tiraram a pedra, Jesus olhou para cima e disse, Pai, eu te agradeço porque me ouviste. Eu sei que sempre me ouves, mas disse isso por causa do povo que está aqui, para que creia que tu me enviaste. Depois de dizer isso, Jesus bradou em alta voz. A pedra é rolada. O Senhor olha para o alto. E ele só agradece. Jesus não olhou para o alto para pedir, Pai, ressuscita Lázaro. A obra já está feita. Ele só está agradecendo. Não é diferente na sua vida. A obra já está feita. Quem está lá fora é Jesus. E quem vai bradar em alta voz é Jesus. Já está feito, já está consumado. Lázaro já recebeu a cura dele. Rolar a pedra não é parte de Jesus. É nossa parte. Nós temos que dar o passo de fé e rolar a pedra. E ele bradou em alta voz. Gente, bradar em alta voz, Jesus não chegou ali no, na frente do túmulo. Lázaro. Jesus, ele brada. E bradar é gritar. Jesus gritou na frente do túmulo. Lázaro! Sai pra fora! Aleluia! Ele bradou. Lázaro, sai pra fora. Ele tá fazendo isso hoje na sua vida. Ele tá bradando hoje na sua vida. Sai pra fora! E quem está lá fora é Jesus, gente. É o próprio Deus. E sabe essa palavra que saiu, esse brado? Foi o mesmo brado que soprou nas narinas lá no início, em Gênesis. Foi o mesmo que falou assim, haja vida, haja sol. É a mesma palavra. A palavra de Deus entrou lá dentro daquela gruta e Lázaro levantou. E aí vai falar assim,
o morto saiu, com as mãos e os pés envolvidos em faixas de linho e o rosto envolto num pano. Disse-lhe Jesus: tire as faixas dele e deixem-no ir. A glória do Senhor foi manifestada ali naquele lugar. E, gente, tinha uma galera ali. Tinha uma galera em volta. Ressuscitar um morto era uma coisa que não havia acontecido ainda. Lázaro sai andando daquela gruta lá, vivo. E isso aponta para o que vai acontecer com nós, comigo e com você. Ai, o coronavírus, Tiagão, o coronavírus veio, a segunda onda, second wave. Ai, mas não sei o quê. Quem está gritando lá fora é Jesus. A morte pode chegar, mas a gente vai sair de lá de dentro ressurreto, a gente vai morar no céu. É uma palavra de esperança para os nossos dias. A gente está falando aqui de Deus, o Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra. E sabe qual que é o interessante disso? Ele mora dentro de você. Ele mora dentro de você. Ele está aí dentro, aí, bradando. Não tenha medo de rolar a pedra. Não tenha medo. Porque quem está lá fora e vai gritar o seu nome é Jesus. Amém, glória a Deus. Vamos louvar mais um hino. Para a gente poder encerrar. Glória a Deus, Senhor. Louvado e engrandecido é o seu nome, Jesus. Tu és santo, Deus. Tu és santo, Jesus. Aleluia, Jesus. Santo é o seu nome, Senhor Deus. Uma outra linda em ti, Jesus. Cura interior, tudo aquilo que foi tomado
vem repor no Jesus. Dependemos de Ti, colocamos nossa esperança em Ti. Só o Senhor que podes fazer. Quebra este vaso e faça de novo. Repõe o vinho novo. Quebra tudo e faça de novo. Colocamos nossa esperança em Ti, Jesus. Teu amor me refaz. Teu amor me refaz. Glória a Deus. Quebra tudo e faz de novo. Queria orar pela sua vida. Você que está acompanhando a gente aí online. Você que está em casa agora, queria estar orando pela sua vida, pela sua casa. Vamos orar. Paizinho querido, muito obrigado, Senhor Deus. Nós te agradecemos, Pai, pela tua graça, pela sua misericórdia, Pai, em nossa vida, Jesus. Pai, muito obrigado, Senhor Deus, pela cruz do Calvário, Jesus. Ó, Senhor Deus, nós somos gratos a Ti, Pai. Pai, em nome de Jesus, Pai, encontre agora os meus irmãos que estão nessa transmissão, Pai, que estão nos acompanhando online. Pai, toca no coração de cada um, Senhor Deus. Pai, dê a cada um, Pai, a ousadia, Senhor Deus, de dar o passo, Senhor Deus, e rolar a pedra, Senhor Deus. A pedra que tem impedido, Senhor Deus, o alcance, Senhor Deus, do milagre de cada um, Pai. Pai, muita gente hoje está, Senhor Deus, com a pedra no meio do caminho, Senhor Deus. Mas, Senhor Deus, em nome de Jesus, Pai, toque no coração de cada um agora, Pai. Na família de cada um agora, Senhor Deus. Entra na casa de cada um agora, Jesus. Ó, Senhor Deus, derramando, Senhor Deus, do Seu amor, Pai. Da Sua graça, da Sua misericórdia, Senhor Deus. Toma conta, Pai, do ambiente, Pai. Toma conta, Príncipe da vida. Louvamos e engrandecemos o Teu nome, Senhor Deus. Profetizo a cada um aqui que as pedras sejam retiradas do caminho, Senhor Deus. As pedras serão retiradas do caminho. A pedra da insegurança, a pedra da doença. Ó, Senhor Deus, entra agora, Jesus. Entra agora, Jesus. Nós te agradecemos, Pai, pelo que o Senhor já nos concedeu, Senhor Deus. Já foi entregue, Pai. Muito obrigado, Senhor Deus. Nós te adoramos, nós te louvamos, nós te exaltamos. Amém, Jesus. Amém. Muito bom estar aqui hoje com vocês. Foi uma noite de palavra do Senhor, uma noite de cura, uma noite de libertação. E nós convidamos vocês, todos que estão nos acompanhando, para que continuem nos acompanhando em todas as redes. Estamos no Instagram, no Telegram, página do Face. Esse mês, em especial de outubro, não teremos nosso encontro presencial, mas teremos muita, mas muita atividade nas nossas plataformas online. Então não deixe de seguir, vai lá, siga as páginas e nós encontraremos vocês por lá. Que o Senhor, que a graça de Deus os acompanhe, que a graça do Pai os abençoe. Até a próxima. Oh,
to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. This is our family. This is our life.